Salve, salve, amigos internautas. Costuma-se indicar como elementos constitutivos da nação a tradição histórica, a cultura, o idioma e a religião. Por esta razão, convidamos a todos para uma palestra constitutiva, onde será realizada aqui no Salão da Câmara Municipal em Conceição do Jacuípe. Queremos vocês todos aqui nessas cadeiras. Dia 27, das 18 às 21 horas, haverá palestra constitutiva, constitutiva, constitutiva. Assunto de grande importância para toda a nação. O site que tem a cara do povo, que não se deixa intimidar, não tem medo de mostrar a verdade, informações com a melhor qualidade. Berimbau Notícias, esse site é de verdade.